Olá pessoal, o vídeo de hoje é sobre como acender uma fogueira em um acampamento, numa trilha por exemplo, mas o foco vai ser sobre o tipo de fogueira que eu gosto de usar, que na verdade muitas vezes não é nem tanto uma fogueira, e sim um fogão de pedras. Antes de falar sobre como acender, eu queria começar com uma rápida reflexão, pensar em porquê, qual o motivo e necessidade de acender uma fogueira num acampamento, até para pensar em como vai ser a fogueira. Porque, se na situação não tiver necessidade, o ideal mesmo é não acender nenhum fogo. Existem riscos e impactos que vamos falar daqui a pouco. Quando eu acampo numa trilha, se eu acender um fogo, é basicamente pelos 3 motivos seguintes. Primeiro, para cozinhar. Muitas vezes, numa trilha, a principal refeição é a janta. O fim do dia é quando dá mais tempo para preparar. Segundo, para ter uma fonte de calor onde se aquecer à noite enquanto estiver fora da barraca. E terceiro, para ajudar a evitar que alguns animais se aproximem, como cobras, por exemplo. Para o fogo atender esses 3 objetivos, ele não precisa ser uma grande fogueira. Vou mostrar 5 motivos que fazem com que um fogo pequeno e econômico seja melhor, tanto para nós mesmos como para o ambiente. Começando pelo ambiente. Afinal, se gostamos de trilhar e acampar, é porque gostamos da natureza, não é mesmo? Primeiro motivo e mais óbvio é o risco de iniciar um incêndio. Se as condições estiverem favoráveis e o fogo atingir a vegetação, pode ficar fora de controle muito rapidamente e pode se dar início a um incêndio florestal de grandes proporções, um grave crime ambiental inclusive. Muito cuidado, o fogo tem que estar sempre controlado, nunca ser deixado sozinho e ser bem apagado no final. Segundo, muita gente esquece que os galhos secos que caem das árvores e também as árvores mortas fazem parte do ciclo natural das matas. Tanto alimentam o solo, como são habitats e alimento de muitos animais e fungos importantes na cadeia alimentar. Se a gente catar lenha em excesso, estaremos causando um impacto ambiental. Terceiro, outro impacto ambiental de fazer grandes fogueiras é a fumaça carregada de gás carbono. Quanto menos pudermos causar de poluição, melhor. Não é porque a sociedade atual é altamente poluidora que a gente precisa seguir essa lógica consumista em nossas atividades. Agora as vantagens para nós mesmos de um fogo pequeno. Primeiro ponto é o menor trabalho que podemos ter em não precisar catar muita lenha. Sobra mais tempo e energia para outras coisas. Outra questão é o conforto na hora de cozinhar. Quando o fogo é alto, fica muito quente de se aproximar da panela. Um foguinho maneiro, principalmente entre as pedras, é muito mais confortável. E nós não precisamos de um fogo grande para nos aquecer. É só ficar perto do fogo se estiver com frio. O fogo também não precisa ser grande para afastar os animais. Eles têm muita percepção ao fogo, percebem de longe. Além disso, nosso próprio movimento quando estamos no acampamento, nossas conversas, até nosso cheiro, já são suficientes para espantar os animais. A imensa maioria tem muito medo de nós e sabem que estamos ali. Acendendo. Agora, como acender a fogueira ou o fogão de pedras? Primeiro, é procurar algumas pedras em formatos quadrados ou com cantos retos e dar um jeito de montar uma estrutura de 2 paredes para o fogo ficar dentro, como um corredor. Um lado mais estreito, onde dê certo apoiar o fundo da panela nas pedras, sem encostar na lenha. O lado mais largo é por onde vamos colocando a lenha, e deve ficar voltado para a direção de onde vem o vento, para ele alimentar o fogo. Esse formato permite que o fogo seja mantido pequeno sem apagar, pois concentra mais o calor do fogo entre as pedras. 2 tipos de pedras devem ser evitadas: porosas que absorvem água e a sílex, também conhecida como pedra de fogo. Esses 2 tipos de pedras podem estourar quando esquentarem e até causar algum machucado ou derrubar a panela. Uma alternativa, caso o lugar não tenha pedras, pode ser fazer um fogo de trincheira ou simplesmente acender a fogueira em formato de V. Esse formato é o mais econômico que conheço para fogueiras. Na hora de acender, a técnica que uso é colocar 2 galhos secos em formato de V, com mais um pedaço pequeno no encontro deles para acender o fogo em cima.
lembrando de deixar a parte aberta do V para a direção de onde vem o vento. Fazer uma bucha com palha bem seca de capim, folha seca de palmeira ou pontas muito finas de gravetos. Candombá também funciona bem. Colocar essa bucha entre os dois galhos principais no local que vai acender. Em cima da bucha, colocar uma pequena quantidade de gravetos finos. Eu costumo deixar vários gravetos próximos no chão antes de acender. O fogo deve ser iniciado acendendo a bucha de fogo por baixo. Pensar nisso na hora que estiver montando. Dá para acender com fósforo, isqueiro. Nesse exemplo, vou usar um toco de vela, facilita muito. Quando o fogo for pegando, é só ir catando os gravetos que estavam já preparados no chão e ir colocando aos poucos em cima do fogo, com cuidado para não abafar. Vai colocando os gravetos mais finos primeiro. Quando o fogo subir mais, é a hora de colocar galhos mais grossos, os que vão ser a lenha mesmo. Coloca com o lado mais fino deles em cima do fogo. E assim está pronto o nosso foguinho de acampamento trilheiro. E é isso, pessoal. Desculpa se o vídeo ficou meio grande, mas é um tema meio delicado, envolve riscos e impactos e eu não poderia fazer de qualquer jeito. Se gostou, deixa um like aí que ajuda muito e se inscreva para acompanhar outros vídeos. Gostaria de saber também a opinião de vocês sobre o assunto, se teriam mais ideias para acrescentar ou se discordam de algo, só colocar nos comentários. Valeu, abraço!